pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas na Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber uma notificação. O vídeo de hoje é a confecção desse vestido, né, estilo camisa, camisão comprido, que maravilhoso. O tecido que eu estou usando é uma viscose lá do Saia de Saia. É, eu estou tentando aproveitar o tecido ao máximo. Eu tenho 1,80 m de tecido. Estou fazendo num tamanho 40. Todas as informações estão lá no blog. Inclusive, os moldes ficam disponíveis no blog, ok? Do 36 ao 56. Tecidos e aviamentos vocês vão encontrar todos no Saia de Saia. Eu coloquei aqui o meu molde no tecido de uma maneira para conseguir. Eu até dei uma dobradinha aqui, olha. E eu tô posicionando a câmera de um jeito diferente para vocês conseguirem ver assim o que eu tô fazendo assim na mesa toda, tá? Então às vezes fica um pouquinho mais distante, mas pelo menos vocês têm uma visão total do que eu tô cortando. Me falem aqui o que vocês acham dessa posição de câmera. É, eu posicionei aqui o meu molde, olha, eu dobrei até aqui a parte da saia das costas, porque não ia dar. Como eu só tenho 1,80 m, eu ainda preciso cortar manga e gola, então não ia dar, tá? Se você quiser fazer ele bem rodadão, então você vai precisar de duas alturas do tecido, tá? No meu caso, tem 1,5 m o vestido inteiro de comprimento, então você precisaria de uns 3 metros. 3,5 metros de tecido para fazer tudo, tá certo? E como eu só tenho 1,80, eu posicionei desta forma, então eu dei uma dobradinha de leve aqui na saia, tá? Mas no molde vai tá aberto, não vai estar tá dobradinho. Então, você posiciona certinho aí no seu tecido antes de cortar. Para quem não tem prática, giz de alfaiate, fita métrica, risca 2 cm de margem de costura toda a volta e aí você pode cortar. Para quem já tem prática, já pode cortar direto. Eu vou cortar e vou passar carbono na pence ali, que eu tenho que fechar aquela pence, né? E também já vou entretelar essa parte minha aqui do transpasse, que precisa pôr entretela, porque a gente vai colocar o botão. Depois eu puxo o tecido e corto a manga e a gola.
Então, vocês viram aí que eu coloquei entretela aqui na parte do transpasse. Agora eu vou fechar minha pence. Olha, eu dobro ela com alfinete aqui, pra passar na máquina. Fazer isso com os dois lados. Aí você vai fechar, vai passar uma costurinha fechando a pence. E aí vocês viram que eu já passei aqui no ferro também a parte do transpasse. Já pode passar aqui uma costura, olha, de fora a fora, fechando aí o seu transpasse. Tá? Vai fazer isso com os dois lados. Depois que você já colocou, fechou a pence e passou a costurinha, ó, fechou a pence. Se você quiser colocar algum bolsinho aqui na frente, fica legal também, tá, gente? Não sei ainda se eu vou pôr. Vamos ver o meu tecido. Pra quem... Ah, deixa eu falar aqui pra vocês, ó. A entretela que eu tô usando é uma entretela de malha. Se eu não me engano, a gramatura dela é 40 ou 41, tá? Ela é bem fininha, ela tem elastano. E eu coloco entretela nessas partes aqui, principalmente quando a gente trabalha com tecido mais fino, porque tem a parte de botão, né? Então, para o tecido não esgarçar com o tempo, eu acabo colocando entretela. Eu tenho uma entretela que ela é bem mais grossa, ela segura mais, que a gente chama de entretela. Eu não sei qual é a gramatura dela, mas eu sei que é entretela de blazer, tá? Eu não gosto de trabalhar muito com a entretela de blazer em tecido fino, porque ela deixa o tecido muito duro. Então, mas realmente fica bem mais resistente, né? Mas aí fica a seu critério. Aí, depois que você fechou a pence, você já pode vir aqui com as laterais e encaixar, olha, colocando o lado direito do tecido, com o lado direito do tecido, passando uma costura pelos ombros e pela lateral. Aí vem a parte do. Você vai querer que ele fique aberto nas laterais? Se você quiser que ele fique aberto aqui nas laterais, você não fecha tudo. Você fecha somente até o comprimento. Se você quiser que ele fique aberto até o joelho, fica a seu critério. Eu não sei ainda se eu vou deixar ele aberto, porque como ele já tem o transpasse na frente, não sei. Vamos ver, gente. Vamos ver. Eu queria fazer ele aberto, mas eu não sei como é que vai ficar o caimento, porque eu tô fazendo a saia, ela não é tão rodadora, né? Eu gosto com essas aberturas nas laterais, como a saia é bem rodada. Mas não é o caso. Então, a gente vai costurar isso e já vamos fechar a manga também. A manga é só colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido. Passar uma costura aqui, fechando a manga. E aí, você já pode fazer a barrinha da sua manga também, pra gente encaixar ali. É, gente, eu não tô me atentando muito à estampa nesse vestido, porque eu não tenho tecido para isso, tá? Quando a gente tá trabalhando com tecido estampado e você quer bater estampa, você tem uma perda bem grande de tecido. Então, vamos economizar tecido para dar para fazer o nosso projeto. Então, agora a gente vai pra máquina. Eu vou costurar ela na máquina doméstica, no ponto reto. Vou usar na minha máquina o ponto 3 pra fazer acabar. Gente, ignorem o barulho. Vocês sabem, né, que estão fazendo obra aqui. Aqui. Aqui não, né? Do lado da minha casa, um prédio estão construindo, né? Bom, então eu vou costurar na máquina reta doméstica. Vou usar o ponto 3, 3,5, tá? E para fazer os acabamentos, eu vou fazer no overlock. Se você não tiver overlock, é só passar no ponto zigue-zague da sua máquina, ok? Esse tecido você tem que passar acabamento, fazer o ponto zigue-zague, porque a viscose ela desfia.
Então, agora a gente vai montar a gola. Você vai pegar essa parte aqui de cima da gola, vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vai passar uma costura pela lateral, pela parte superior e por aqui, deixando aberta a parte de baixo. Aí, depois que você costurou, você vai virar ela. E ela vai ficar assim, certo? Costuradinha, né? Tá costurada. Aí, nós vamos vir aqui com a parte inferior da nossa gola. Olha, eu já virei aqui, a hora que eu tava passando a entretela, e passei no ferro, tá vendo? Aonde eu vou costurar no meu vestido. Fica bem mais fácil para costurar. Eu coloco esta parte virada para cima, eu vou pegar a gola superior, que eu já costurei ela vai estar tá fechada. Vou vir aqui, ó. E vou encaixar ela aqui assim, ó. Peraí, que eu tô acertando, que como ela não tá fechada, ó. Desta forma, tá vendo? Aqui em cima. E aí, eu venho com a outra bandinha e costuro assim, olha. O que que eu vou fazer? Vou passar uma costura por aqui, fechando essa lateralzinha, por essa parte superior e por essa outra lateral. A hora que eu costurar, vai ficar desta forma. Aí, o que que eu vou fazer? Só encaixar no meu vestido essa parte aqui, que já tá até dobradinha, tá? Outra coisa que a gente já vai fazer é encaixar aqui a nossa manga na cava, gente. É muito simples. Se você ficar com algum probleminha para encaixar, porque é um pouco difícil, tem gente que fala, porque a gente tá trabalhando com tecido plano, vou ensinar um truque para vocês. Passa aqui na manga, na cabeça da sua manga, o ponto maior da sua máquina e dá uma leve francidinha. Vai ficar bem mais fácil na hora de você encaixar a manga na cava, tá? Gente, a gente vai fazer esses passos e aí depois você já pode também fazer o quê? A barra do vestido. Só virar uma ou duas vezes para dentro. Tá vendo que eu já passei no overlock, ó? Passar uma costurinha e, gente, colocar os botões. Eu, como sempre, sempre falo para vocês, eu vou colocar os botões de pressão. Eu prefiro botão de pressão, tá bom? Mas aí fica a seu critério qual botão você prefere. Você pode colocar os botões encapadinho com o tecido, que fica bonito também, mas eu vou colocar o de pressão, que eu acho bem mais prático. Então, agora a gente vai para a máquina fazer essas partes para finalizar o vestido.
Bom, pessoal, então tá aqui o resultado final do vestido. Coloquei os botões, fiz a barra, como vocês viram aí, né? Bem simples, rapidinho de fazer. Ele tem uma modelagem mais ampla, ele não é aquele vestido justo no corpo, tá? Então, se você quiser que ele fique mais acinturado, coloca um cintinho ou pode até fazer uma faixa do mesmo tecido. Eu não tinha faixa para fazer. Eu gosto de usar com cintinho, eu acho que fica legal. É quando você tá com vontade de usar ele mais soltinho, fica legal também. Dá para usar até com tênis. Se você usar ele soltinho, eu acho que fica legal usar com tênis branco, assim, que tá usando bastante, né? O molde, tudo que foi usado no projeto, vai estar detalhado lá no blog, tá? O link tá aqui embaixo no bloco de informação. E como eu disse, tecidos que eu, os tecidos, aviamentos, tudo vocês encontram lá no site do Saia de Saia. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero vocês no próximo vídeo.